Gravando o vídeo não, velho. É bem bom. Antes de um pneu. Ah, tá bom, não, não consigo. Oxi! Calma aí. Armazenar espécies. Para vender. Vende. Point. Ara. Calma aí. Deixa eu ver se eu faço uma coisa aqui rapidão que eu esqueci de fazer antes de começar o vídeo. Pronto, gente, voltei. Meu 5. Hoje eu quero comprar isso aí, ó. Garça de carnívoro. Eu não sei porque se chama garfa. Deixa eu ver qual eu vou jogar. Meu Deus, esse bicho aqui de noite deve estar uma coisa horrível pra conseguir ver. Esse aqui é mais grosso. Ah, quer saber? Eu vou jogar com esse porque a fome dele tá baixíssima e a água também. Então, coitado dele. É a minha fênix, gente. Minha fênix, me deixa pra lá. Minha fênix, ó. Não tá muito bugado, não. Mas dá pro gosto. Não! Ah, pega. Bati ali no coisa. Eu preciso de comida urgentemente, gente. Vocês não têm ideia. Meu Deus! Só foi eu dizer que eu preciso de comida que eu já vi. Meu dia de sorte. Meu Deus do céu. Já gravei esse jogo uma vez no canal. Mas agora eu tô regravando aqui pra mostrar. Ah, não! Não. Hoje é domingo ainda. Eu achei que era meu dia de sorte porque eu tinha achado comida. Mas não. Isso aqui é um tipo de comida que é mais alto. Ah, não. Eu evoluí, mas minha fome. Minha gente. Eu já fiquei adulto ainda já. E ainda não senti gosto de fruta. Vai ser difícil de voar. Jogo. Hoje é meu dia de azar. H. Ó, essa comida aqui eu posso beber. Comer. Ah. Não! O outro lá terminou com minha comida. Meu, hoje é sensacionalmente o meu melhor dia de azar. Que meu Deus, velho. Bora beber água. Eu preciso de fruta. Meu Deus do céu, velho. Eu tô com pena e eu consigo voar. Eu consigo voar com penas. Mas agora que eu tô na água, não vou conseguir voar. A
Ainda mais que tem chuva. Que coisa. Gente, eu tô com muita fome nesse jogo. Não tem ideia. Aí. Bora apertar H pra tentar se ver alguma comida. Ah, comida pra cá. Bora, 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 bora. Rápido. Meu Deus. Eu tenho que comer esse tipo de comida amarela. Essa fruta amarela. Meu Deus, é herbívoro. Demora pra conseguir saciar. Pra comer mais esse. Uma fênix negra. Aqui. Para comer. Comi, pronto. Gente, tá difícil aqui. Difícil. Eu posso comer todo tipo de fruta. Ser um herbívoro marinho, que é difícil. Um bicho aí forte que seja onívoro. Entendeu? Agora vim aqui. Ah, então posso comer. Que ótimo! Agora tem um bicho de asa que pode me comer em um gole. Meu Deus do céu. Eu quero achar uma toca. Pronto, agora aqui eu vou passar a noite. Aqui tem comida pra todo mundo. Meu Deus, eu quero ver se esse bicho tem rugido. Meu Deus. Rugido. Cruto. Meu Deus, ai. Eu vou... Meu Deus, é impossível me ver na noite. Uma vantagem para caçadores. Não, sem vantagem para mim, né? Não para os caçadores, que são os carnívoros, né? Bora se esconder aqui, eles nem os bichos nem vão me ver. Vou deitar aqui. Meu, nem eu consigo me ver direito. Nossa, doido. Nossa. Oxi. Minha gente. Fazer um ninho. Ações. Colocar ninho. Vida? Ah, eu já tô velho. Oxi. Ai, que comida. Agora não, tá de noite. Eu sou cego de noite porque não dá nem pra me ver. Só dá pra ver meus olhos. Então eu não consigo caçar de noite. Gente, eu vou ter que voltar pro menu. Eu vou ter que voltar pro menu e escolher outro bicho. Porque tá difícil com ele. Minha fênix negra. Depois eu vejo. Meu Deus. O que tem mais coisa aqui que eu boto? Eu deixei, né? Mas esse aqui tá até difícil de ver daqui. Esse aqui já dá pra ver melhor. Mas esse aqui adulto. Ah, não. É o outro. Esse aqui adulto é imenso. É o maior que eu tenho adulto.
Existem ou não, mas é o melhor que eu tenho. Eu vou escolher esse porque é meu bicho favorito que eu tenho, por isso que eu nunca vendi ele. Ótimo, eu nasci uma floresta que não tem comida pra mim. Acabou de apodrecer. Ó, outro pedaço de comida aqui. Vou levar. Ações. Arrastar comida. T. Ah, a comida não tá na boca e acabou de apodrecer. Ah, agora eu que virei a comida. Ai, ai, a pergunta. Tá, bora jogar com isso. Tá de noite. Amanheceu. Graças a Jesus Cristo amado. E eu já nasci em uma caverna super linda que não tem nem carne. Para beber água. E eu como bebê ainda não experimentei gosto de carne. Melhor coisa do mundo. Velho, esse bicho é muito lento e tão grande que ele fica. Ele mal sabe correr. É um bicho muito ruim pra você escolher. Porque ele mal sabe correr. Também, olha pra isso como é a boca. Agora o vento. Nossa, essa caverna é muito linda. Aí ela tem esse teco azul. Isso vai ajudar a eu achar. Mas primeiro eu preciso ficar pra botar a toca, então. Isso aí me atrapalha um pouco. Agora. Você não sabe virar, não, é? Ah, eu vou cair. Ai. Olha, aqui ó, aqui vai ser meu quarto. Meu quarto. Esse bicho mal sabe correr. Se eu estiver sendo perseguido, ele não vai saber. Tenta estocar já a comida, doido. Meu Deus, que sorte! Já tem comida pra cá, doido. Engraçado. Tá pra cá, pra baixo. Ah, vai ser difícil de voar. Agora vai ter nevasca. Meu Deus, eu acho que ele sabe que eu tô com fome. Dizer paz aqui pro cara. Oxi, panarne. Quero ver se eu acho outro tipo de comida. Tá pra lá. Ah, é o cara, velho. Aqui tem 2 andares, casa de luxo. Eu sou pequenininho, mas o cara é imenso. É uma casa de luxo, dá pra gente dividir, mas o cara não sabe dividir nada. Nem me dividiu a comidinha, velho. Eu vou morar do primeiro andar, que é o mais arriscado. E o cara vai morar no segundo, que é o mais de luxo.
Oh, meu Deus do céu. Isso aqui é uma toca mal top. Ah, eu quero morar com o cara. Tá pra cá. Eu nasci um gramado onde tem o segundo andar. Brincadeira, né? O segundo andar é aqui em cima, ó. É a montanha inteira. Ah, não. Agora meu fígado quer comer. Meu estômago quer comida. Alimento. Não, isso aqui é um vulcão. Ô, cara, divide um pouquinho de comida a mim. Por favor. Divide. Sou filhotinho, velho. O cara não quer dividir comigo, por favor. Por favor, meu nome é Tapolho Azul. Me presta essa comida porque eu tô mal fome. Daqui a pouco eu vou morrer. Eu vou morrer se você não me emprestar porque é essa comida. Eu acho que eu já tô tomando dano de fome. Claro que não. Ah, é, obrigado. Eu tava tomando já dano de fome. Obrigado, obrigado. Ufa, ainda bem, velho. Agora eu vou dormir enquanto o inverno passa. Que já tem comida pra nós dois. Meu Deus, vira meu amigo. Ainda bem que o cara me emprestou um pouquinho da carne. Senão já tá morto. Obrigado por ter dividido a carne, viu? Apodreceu! A carne apodreceu. Jogar a carne na água. Apodreceu. Os bichos comeu. Ah, tá ficando de noite. O cara mal vai me ver agora. Não, velho, eu sou amigo do cara. Oh. Meu Deus, a coloração dele muda. Que top, velho. Caverna de luxo. Tentar dormir do ladinho do cara. Meu Deus do céu. Pronto. Viu que a toca é nossa? Aquela ave ali. Caiu. Pô, o cara é lagado. Espero que ninguém descubra essa toca, porque essa toca é uma montanha. Se vir um bicho mais forte, aí o cara, a gente vai lutar contra o bicho. Usa para guetar também um grupo. Ô, velho. A ave não sai daqui, não. Velho, sai daqui. Para de. Pô, cara chato, velho. Tão grande que eu sou. Pequeno ainda. O cara consegue se esconder aqui na gente. Gente do céu.
Deus. A árvore tá se escondendo aqui. Como assim, gente? Eu consigo até mostrar aqui, hein? Tá vendo? Eu acho que a árvore tá aqui dentro do cara, velho. Porque a árvore é tão pequena que consegue se esconder dentro do cara. Meu Deus, véio. O que aconteceu agora? Não pode ficar vendo até quatro. Aqui. Já aqui em cima. Ui. Ah, o cara saiu. Ah, ninguém pra caçar agora pra mim. Eu sou filhotinho, agora eu vou ter que ficar arranjando comida sozinho. A varanda. Ah, gente, esse, é, com esse bicho é, é difícil de upar. Consigo dinheiro, vai. Oh. Ah, não, nem consegui o dinheiro. Se fosse 40. Ah, tudo bem, bora comprar isso aqui. Fique para mim girar. Bora. Dando. Gira, gira, gira. Gira, girando. E o quê? Estranho, mas gostei. Pronto, eu sei, velho. Pô, já sei que eu ganhei a gacha. Carnívora é bívora. É bívora também, ó. Quer salvar também, não? Meu Deus. A gacha nível ainda não consegui, não. Os bichos nível é tudo aqui. Deixa eu ver se o bicho que eu peguei é o livro. Se for livro, muito bom. Eu nem sei. Só espero que não seja. Bora ver. Armazenamento. Deixa eu ver uma coisa aqui. Meu Deus, é de asa. É um dragãozinho, tá? Ah, é grande. É grande. É... Ele é carnívoro! Meu, sorte minha. Meu Deus, cada vez que já consegui.
consegue voar. Isso vai ajudar muito. Bora aqui na pelagem. Ah, bora lá. Bora botar tudo pretinho. Ah, não tá preto tudo, não. Tudo pretinho. Tudo pretão. Sombra do olho, dentes, cauda, chifre. Aí, pronto. Agora, bora dar os toques aí. Entendeu? Os toques. Chifre. Aí. Olho. O olho, bora deixar todo branco. Sombra do olho. Aí. Nas garras, coluna, pelagem, terceirária, que é a pelagem da asa. Deixar branco fica. Se eu deixar. Ai, eu acho que. Desse jeito fica bom. Barriga. Eu acho que a coluna. Vou deixar assim. Não. Cadê? A barriga. Ah, não. Pelagem terceirária. Deixar branco. Barriga. Deixar branquinha também. Pelagem primária. Oxe. Aqui por cima. Não, bora deixar assim pra eu conseguir ver também. Tá macho. Tudo certinho. Bora lá. Legal. Eu já nasci em um lugar perfeito pra eu viver, né? Quase não tem gente. Vou carregar essa comida aqui. Não. Arrastar a comida. Bora. Vai sair voando. Não. Bora arranjar uma toca pra ficar essa noite. Que a gente e a comida esteja lá também. Ah, como é vamos dizer que um pássaro? Ah, não dá, o que eu tava querendo lá também. Tudo bem. Vamos dizer... Aqui, ó. Não! Não dá pra ver meu bicho direito, velho. Se eu tivesse deixado tudo preto, não ia dar pra ver, não. Eu acho que eu vou ficar aqui mesmo. Por essa noite eu vou ficar aqui. Aê, bora comer a comida. Pronto. Desconforto? Oxe, agora dormi.
Ando-me perto da comida. Que vai ver se não apodrece tão rápido. Pronto. Meu Deus, a comida apodreceu enquanto eu tava dormindo. É, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para fazer todas as notificações. E tchau.